Um pai relatou que ouviu um barulho estranho detectado pela babá eletrônica, vindo do quarto do filho. Ele diz que o quarto está vazio, que a esposa dele e o filho não estão em casa no momento, e que somente ele está na casa. Ele diz que o barulho acontece todos os dias no mesmo horário, o que o deixava ainda mais perplexo. O homem estava visivelmente preocupado enquanto relatava a estranha situação que estava ocorrendo em sua casa. Enquanto ele continuava a descrever os eventos, de repente uma das portas da casa se abriu sem ninguém aparentemente por perto, o que o deixou extremamente assustado.